Boa tarde, pessoal. Vamos andar um pouco, correr o chão. Hoje eu almocei, né, domingo, e fui exercer a minha cidadania, votar. E voltei mais ou menos por volta das 2 horas, resolvi pegar a estrada um pouco, para rodar um pouco, ver um pouco de verde, ver a natureza, que é uma coisa que eu gosto muito, aliás. Eu estou num estado que é pura natureza. Eu gosto de andar um pouco com asfalto e nós vamos correr um pedaço de chão aqui, hein? Eu estou na BR MS-040. Essa BR, aqui a gente chama de MS, né? Mas não deixa de ser uma BR. Ela nasce justamente na BR-163. Ela nasce da BR-163 em frente à cidade de Campo Grande, que é a capital do Mato Grosso do Sul. E se você seguir direto de Campo Grande, ela vai passar em Ribas do Rio Pardo. Daqui até Ribas do Rio Pardo dá 243 km. Vai dar mais ou menos, respeitando-se a velocidade, que é de 80 km, nas nossas rodovias daqui, estaduais, vai te dar 3 horas e 31 minutos. Tá? Ribas do Rio Pardo, daqui até Ribas do Rio Pardo, como eu disse, dá 243 km. Você chegando na Debrasa, que é uma cidade que tem, uma cidadinha pequena, se você virar à sua direita, você vai para Bataguaçu. Até Bataguaçu vai dar mais 60 km, que vai dar um total de 303 km. Em Bataguaçu, aí você já vai cair de novo na BR-163, mas você já está na divisa de São Paulo, você atravessou a ponte que é o Porto 15, você vai cair já em Presidente Epitácio, se você virar à direita. Se você virar à sua esquerda, você vai para Brasilândia. Ali em Brasilândia, ainda está no MS, né, no estado do Mato Grosso do Sul, vai dar mais 130 km. Por ali vai dar, mas depende para onde você vai do estado de São Paulo. Você vai ter que ir por ali mesmo, não tem jeito. Aí vai te dar um total daqui de Campo Grande até Brasilândia de 473 km ou 473 km. Tá? Aí você vai atravessar ali pro estado de São Paulo, você vai entrar ali em Panorama. Aí você já começa a subir lá pro estado, Dracena, e vai embora, né? Então esse é o caminho da MS 040. É coisa que eu gosto de ver verde, viu? Acho que por isso que eu torço muito pra bandeira do Brasil, porque eu adoro verde. Aqui é muita criação de gado, né? Que aqui nós vamos passar na lateral do lado, né? Não muito longe de Ribas do Rio Pardo, que é a capital do gado aqui do Mato Grosso do Sul. A população de Santa Rita é de 7.948 habitantes, tá? Se não fugiu de ninguém de lá, né? Até depois que o censo passou. E geralmente, às vezes, o rapaz rouba a moça, né? Com medo do pai, vai embora para outra cidade. Então, às vezes, vai diminuindo sempre a população. Bataguaçu já é um pouco maior. Bataguaçu tem uma população de 23.325 habitantes. E Brasilândia, de 11.826 habitantes. São cidades, né, no interior, cidades pequenas. Aqui nós temos muita cidade grande, temos nossa capital que tem 900 mil habitantes. Depois nós, a segunda cidade em população é Dourados, a terceira é Ponta Porã, a quarta é Três Lagoas e a quinta é Corumbá. Nesse segmento. Tá, então aqui nós vamos andar um pouco, ver um pouco de verde, tomar um pouco de vento na cara, como diz outros, vocês estão ouvindo aí, o barulho do vento tá forte. E tá um dia agradável, um domingo agradável, com a temperatura agradável em torno de 28 graus. Para nós, enquanto essa temperatura é maravilhosa, é fantástico, porque aqui o nosso calorzão aqui é normal, na média 36 graus. Então aqui tem que ter o couro grosso, senão não aguenta não. Tá, pessoal, aqui eu tô mais ou menos na faixa de 20 km de Campo Grande.
Tá, eu tô na MS-040 e essa aqui é uma região de fazenda, de criação de gado, criação de cavalo, do lado esquerdo, do lado direito, criação de gado. O forte aqui é gado, tem lavoura, mas é pouco, mas o forte é gado. Olha que asfalto gostoso, estrada gostosa, hoje é domingo de eleição, então não tem muito movimento, né? Mas o movimento aqui de carga aqui é pesado, porque o pessoal que sai aqui, que desce ou sobe, sei lá, se é descer ou se é subir, que vem de Cuiabá, do Pará, de Rondônia, geralmente se não for por Minas, né? Por Goiás passa por aqui. E aqui nós temos três rotas para você poder ir para o Sudeste, né? Caso para São Paulo, Rio de Janeiro e tal, que é daqui a Três Lagoas ou na BR-163 de Campo Grande a Bataguaçu, estado de São Paulo. Ou essa aqui agora que é a MS-040 que encurta a distância em 130 km, mais ou menos, até a divisa de São Paulo. Então a carreta geralmente aqui é bem carregada. Aqui hoje é domingo, né? E de eleição, muita gente tem que parar para votar. Então é isso aí, pessoal. Vamos andar um pouquinho para vocês escutar o barulho da natureza. Então, no outro vídeo que eu fiz da BR aqui, da MS-040, isso aqui é uma continuação, né? Episódio 2. Teve pessoas que perguntou para mim aonde é que era, que eu tava indo, que eu tava passando. Geralmente a descrição sempre tá no título, né? Sempre tá no título. MS-040, município de Campo Grande. Então já dá para se localizar mais ou menos, né? E se pudesse, não pudesse e não dormisse, eu viajava 24 horas por dia, porque ou coisa que eu gosto é de viajar. É muito bom demais. Olha que lugar gostoso. Casa ali, ó, linda, maravilhosa. Aí o pessoal. Pessoal, até no sítio, na estrada, tá todo mundo tirando selfie. É selfie pra cá, é selfie pra lá. Ninguém quer saber de nada, quer fazer selfie. Olha, então morre. Criação de gado, de cavalo bonito aí na nossa esquerda, olha só. Maravilha. Muito bom demais. Ô, invernada bonita isso aqui. Um chama de pasto, outro chama de invernada, né? Mas olha que plano bonito, né? Aqui direito nós já pra fazenda são. Aí você pega a terra, é só fazenda, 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 fazenda. Pessoal, não esquece de se inscrever no canal. Deixa seu like. Ajuda eu. Ajuda eu, que é muito bom demais. Parei um pouco aqui, ó, para escutar a natureza. Olha que delícia. Como que o barulho da estrada é bonito, né? Olha aquela árvore seca, que bonito. Uma natureza morta. A gente tem que parar na estrada. Eu gosto muito de parar na estrada e contemplar. E contemplar como é que o mundo é bonito, né? Como Deus fez as coisas tão bonitas e o homem ajuda às vezes a melhorar. Às vezes ajuda a destruir, mas às vezes ajuda a melhorar. E como que o mato é gostoso, é tranquilo. Você sente uma paz. A cidade é muito bom para quem precisa trabalhar, ainda é jovem, né? Se não tiver condições de ter uma fazenda para trabalhar uma coisa. Cuidado, hein, menino? Cuidado com a rodovia. Então, aí tem que ficar na cidade mesmo, não tem jeito. Mas que a natureza. Hmm.
Só depois de 2 anos é que eu fui ver minhas netinhas. Só depois de 2 anos é que eu pude ver meus filhos. Eu proibi meus filhos de virem em casa, de me ver para não me contaminar, né? Porque tinha que trabalhar, inclusive diretor de shopping, tem que estar em contato com as pessoas o dia inteiro, não tem jeito. Poderia trazer alguma doença para mim. E eu sei que uma hora ia acabar, né? Como acabou. Ainda tem um pouco, mas muita pouca coisa. Então você ter a liberdade de poder andar, respirar, sabe? É muito gostoso demais, mas parece que as pessoas esquecem. Ah, morreu muita gente, morreu. Morreu no mundo inteiro. E quando vir outra pandemia, vai morrer muita gente no mundo inteiro. Porque até achar o remédio demora, como a gripe, a peste negra, a gripe espanhola e tanta AIDS. Né? Aquela outra, que eu esqueci até o nome agora, que é do macaco também, que veio também, ebola, né? Então sempre vai ter, e a gente tem que se proteger porque tudo passa. Então é tão bom, né? Tão bom ser livre, andar. Mas não sei, poderia ter a memória muito curta, que morreu muita gente e tal, esse discurso de política, no mundo inteiro morreu. Né? No mundo inteiro morreu. Mas o pessoal parece que tem memória curta. Vem com conversa de política que esse governo fez isso errado, esse governo fez isso errado. Não, não fala isso. Não fala isso. Fala o que fez certo. Esse governo fez isso certo, fez aquilo certo, fez aquilo outro certo. E eu vou fazer melhor. Porque isso eu já sei que dá certo. E eu tenho ideias que vou fazer coisas melhores. Então vai ficar muito mais melhor. Mas eu não sei. É um discurso. Sabe, é um discurso doente. Ah, e o pobre vai comer picanha todo final de semana. Rapaz, pobre não come picanha em lugar nenhum do mundo. Picanha é uma carne cara. Nem a classe média come picanha, faz churrasco de picanha. Você faz lá de vez em quando. Você come um camarão de vez em quando, come uma lagosta de vez em quando. Como que você vai comer picanha? O pessoal tem uma memória tão curta, né? Do Temer para trás. A turma lembra muito, né? Aquele figurino famoso, que eu não vou falar o nome deles aqui, mas famoso, né? Que a turma tava comendo carne moída de papelão, misturado com papelão, né? Que o pessoal tava carne podre jogando com formal, carne com formal e vendendo pro povo, né? Parece que tem a memória curta, rapaz, como o povo tem memória curta. Os Estados Unidos é um dos países mais ricos, e eu falo porque eu sei. É um dos países mais ricos que tem, né? Pessoal, lá você assiste aquele programa Trato Feito, por exemplo, que é famoso na Discovery, por exemplo. Pessoal, lá é asinha de frango, é coxinha de frango, é asinha, é coxinha da asa, é asinha de frango, é a comida americana. Americano faz churrasco com hambúrguer e salsicha, hambúrguer e salsicha. Que carne é uma coisa muito. É muito caro para se produzir. Carne não é barata. Nunca foi e nunca vai ser barata. Então, vão comer picanha. Não vai, pobre não come picanha. Em lugar nenhum do mundo. Em lugar nenhum do mundo. E não vai comer também. Em lugar nenhum do mundo. Ai, que verde gostoso, pessoal. O nosso passeio de hoje é isso aí. Vou dar uma paradinha aqui que eu tenho. Fazer uma filmagem aqui dos cavalos, tá muito bonito. Eu vou postar isso em outro vídeo. Mas fica curtindo a natureza, pessoal. You and me stuck on the ocean now. Nothing but waves and they're spilling in. I wanna dry up, but you just keep on going, don't you? I don't even know how we got here. All my reasoning have disappeared. I wanna bury the hatchet and find the way back to our home, our home, our home. We don't have to drift inside this dome. I will not let us fade away. It's not a price I wanna pay, and it's not too late. No, we lost our purpose, chasing all that surplus. Oh, coisa boa, passeio de hoje foi muito bom, domingão. Olha lá onde tá o sol.
já está querendo partir embora e eu estou muito feliz, espero que vocês também, que o dia foi maravilhoso, o passeio foi gostoso, eu tenho certeza que a imagem vai ser linda para vocês, pessoal. Um abraço para todo mundo, muito obrigado, um abraço a todos e até o próximo passeio. Abraço, pessoal, fui! Could be ourselves.